Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no Ar. Hoje tem um grande pastor, amigo aqui. Quem falou isso foi Jairo Bonfim no último programa. Uma enciclopédia da Bíblia, André. Não precisa de Google, não. Quando for embora, a luz não estiver, fala com ele que ele tem as respostas da Bíblia para você. Você vai conhecer daqui a pouco um pouco da sua história de vida e também das suas obras literárias. Antes, deixa eu ir para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, André. Como é que está a movimentação aí, meu amigo? André, a movimentação está boa e de repente aqui, eu não sei, de repente pode ser que você ou conheça, ou então talvez seja até uma descoberta de um novo parente, é pastor Moisés Câmara. Lá de Rio Grande do Norte, né? Acho que tem algum parentesco não, aí, né? Meu avô é de Rio Grande do Norte. Deve ser, meu avô é bem de Rio provável, Grande do Norte. Bem provável, não é isso? Tem Câmara lá, é verdade. Pois é, lá de Natal, Rio Grande do Norte, participando Maravilha. Conosco, sintonizado na Boas Novas, está feliz, alegre, sendo muito edificado. Um grande abraço, pastor Moisés Câmara. Divulgue a Boas Novas aí. Vamos mobilizar essa igreja aí em Natal aí, pastor Moisés, para semear na Boas Novas, abraçar essa obra missionária de fé e, em nome de Jesus, a gente vai avançar cada vez mais. E o Júnior Vieira, presbítero, ele não falou qual era o nome, qual era a igreja, só disse que ele é presbítero, obreiro ali, né? Em Goiânia, Goiás, já estão ali com o canal digital também, sendo abençoado aí com a programação da Boas Novas. Que bênção, né? Então, um grande abraço para todo mundo. E a gente continua, André, no nosso desafio desses 25 anos da Boas Novas, querendo brindar, né? Mandar esse de brinde para você, querido telespectador, o livro da história da Boas Novas. Basta você semear a partir de R$50, é o desafio nesse desafio dos 25 anos. E já que hoje, André, vai se falar muito de Bíblia, né? Aqui no programa, pelo que eu já senti aí, a Boas Novas já teve um programa que era leitura bíblica, muitos anos, né? Verdade. A leitura anual da Bíblia. Nós já fizemos por muito tempo e... Para criança teve o Babé Bíblia, que era ensinar a Bíblia para as crianças. Infantil, isso aí. A Bíblia é o centro de tudo aqui que nós fazemos como conteúdo. E até hoje, um dos programas da grade principal, que é o Abrindo a Bíblia, né? Que continua ensinando a palavra de Deus. Então, esse é o compromisso da Boas Novas. É isso mesmo. E além disso, para quem gosta também, lembra daquelas Bíblias que vinham a harpa junto e tinha o zíper ainda? Isso. Que hoje está muito digital as coisas, né? Verdade. Eu quero apresentar também para todos vocês, semeadores, pastor Ronaldo, você que gosta também muito da harpa cristã, um produto, um projeto infantil da Rede Boas Novas. Já falei bastante aqui, mas eu quero sempre bater nele e lembrar as pessoas, até agradecendo, obrigado, pastor Ronaldo, pela sua participação. É. Nós fizemos um projeto chamado Missão Harpa. Gostamos de ensinar a Bíblia em televisão, mas para as crianças nós queremos também ensinar os hinos da harpa cristã. A letra, que às vezes não são fáceis, as letras de fato, mas também a história de cada hino. Quem compôs e qual a história por trás desse hino? Eu quero que você conheça um pouco do Missão Harpa. Veja só. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! Dela nos deu a certeza do que estávamos buscando, uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. A face adorada de Jesus verei. Com alguém amada, no céu estarei. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul!
fazer de novo. Please! Já está disponível em todas as plataformas digitais de áudio e de vídeo para você curtir e assistir com os seus filhos. Também quero te fazer um convite no próximo dia 4 de março, às 10 horas da manhã, no Centro de Convenções da Assembleia de Deus, no histórico templo, né, do Campo de São Cristóvão 338, teremos um grande culto. Você é o nosso convidado, é só anotar, dia 4 de março, às 10 horas da manhã. Eu te espero lá. Vou para um rápido intervalo e eu volto já já. Uma alegria muito grande receber aqui para a gente conversar um pouco o pastor Lauri Franco Vilas Boas. Ele é presidente da Assembleia de Deus, Assembleia de Deus Central em Bom Sucesso. Pastor Lauri, poxa, muito bom tê-lo aqui. Obrigado. Estivemos juntos já por aí em igrejas nesse Rio de Janeiro, agora recebendo um pouco. Deixa eu iniciar essa conversa um pouco. Você impressiona muitas pessoas que lhe conhecem, todos conhecem, citam isso. O seu conhecimento bíblico, não só isso, mas de citar versículos bíblicos, referências. Até no momento de, como está escrito lá, não sei o que, parte B, parte A. Você tem ama a palavra de Deus. De onde veio esse amor pela palavra de Deus? Pela leitura e também por memorização da palavra de Deus? Foi uma coisa muito simples. Eu, com 15 dias de crente, nós tínhamos, que eu tinha levantado as mãos, né? O senhor aceitou Jesus com que idade? 21 anos. Foi dia 15 de agosto de 82. Aí tinha um culto de novos convertidos, aqueles que queriam ser batizados e tal. Aí nesse culto, com 15 dias que eu tinha levantado as mãos, eram 16 ou 15 novos convertidos. Tinha eu, minha irmã, meu irmão, que é pastor hoje. Todos vocês aceitaram Jesus no mesmo dia? Os três foram. Duas vieram depois. Aí, nas aulas, todos que estavam ali, de 15 a 16 novos crentes, eles cantavam um hino, que tinha oportunidade. Aí todos cantavam o hino 15. Ó, com cego andei. Aí me deram a oportunidade. Quando me deram a oportunidade, eu comecei a pregar, com 15 dias de crente. Tinha um amigo meu que me conheceu no mundão, perdido. Inclusive, hoje eu dirijo uma igreja perto da casa dele. É pastor Antônio Alves, um servo de Deus abençoado. Aí, ele já era crente há um ano, pregou muito para mim, eu não queria saber de Jesus, aceitei a Cristo e tal. E ele decorava alguns versículos e provérbios. Aí ele me ensinou um versículo. Isso é um bom livro para você decorar, você está no... Começa em Provérbios, que ele tem uns ensinamentos sensacionais. Aí ele me ensinou um versículo, Provérbios, capítulo 16. Aí ele ensinou um versículo e com aquele versículo eu comecei a memorizar aquele versículo. Memorizando, aí eu fui para outro, e a maioria em Provérbios. Aí Deus foi abrindo entendimento e foi acontecendo e foi assim. E foi assim, fui guardando alguns versículos bíblicos, pela bondade de Deus, até hoje. Teve algum momento na vida assim, eu vou decorar um livro, um capítulo inteiro, citar isso aqui de capítulo. Por exemplo, o Salmo 6. É o salmo que eu amo, esse salmo, e toda vez que eu vou orar por um enfermo, eu cito esse salmo. Senhor, não me repreendas na tua ira, não me castigue no teu furor, tem misericórdia de mim, sara-me, Senhor, porque sou fraco, a minha alma está perturbada. Até quando, Senhor, livra-me por tua benignidade? Porque na morte não há lembrança de ti. No sepulcro, quem te louvará? Já estou cansado do meu gemido, toda noite molho meu leito com as minhas lágrimas, meus olhos vêm se envelhecendo por causa das minhas mágoas. Mas tu, Senhor, até quando? Livra-me, Senhor, porque o Senhor já ouviu a minha súplica, o Senhor já ouviu a minha oração. Envergonhe-se, perturbe-se todos os meus inimigos, tornem atrás, porque Deus já ouviu a minha oração. Então, um salmo maravilhoso. Lindo. É lindo. Então, tem alguns casos assim de guardar o texto inteiro. E antigamente eu guardava muito mais. Mas devido pregar
sempre em temas, festa, congresso, avivamentos e tal, e as pessoas querem ouvir a interpretação daquele texto. E não sou apologista, quero deixar bem claro, não sou apologista, mas devido às anomalias, nem queria entrar nisso, que senão... Não, mas... Aí não termina o programa. Eu imagino que com conhecimento e tudo, estudo, às vezes é difícil assistir alguns cultos pela... Pega um texto e vai para um lado e fala, mas esse texto não vai para esse lado, ele vai para o outro. Você se torna um pouco crítico. É isso. É isso aí. Tem um lado bom e um lado ruim, às vezes, né? Tem. Então, devido às anomalias, às esquisitices que nós ouvimos em oratórias, em cima de púlpitos, e nós que nos envolvemos com a palavra, estamos nesse ramo, a verdade é essa, ficamos críticos e queremos sempre vir na contramão das inverdades. Por causa disso, encontramos no trecho, por aí afora, pessoas que pegam textos isolados e pregam o que dá na telha, pregam o que cismam, pregam o que acha que tem que se pregar, pregam o que os outros estão pregando. E, por causa disso, nasce no nosso coração a interpretação do texto. E para poder dar uma interpretação do texto, às vezes corrido, sem aquela exegese devida e tal, aí por causa da necessidade da interpretação do texto, nós nos pegamos mais ao texto, aí deixamos de citar vários versículos. Está entendendo? Perfeito, deixamos entendi, de citar claro. Vários versículos para apresentar o melhor ao público, o melhor auditório. Engraçado, segunda-feira eu estava dando aula no Refidim. Refidim é uma extensão do curso teológico lá de Santa Catarina, de Joinville. Nós temos na nossa igreja há 11 anos. E agora abrimos um núcleo lá em Cintrolândia, perto de Guapimirim. Eu sei onde é Cintrolândia. Sabe, né? Sei. Mandar um abraço lá para os amigos lá. É longe, é longe. Aí eu estava dando aula, ministrei a aula, e o irmão filmou e jogou. No Facebook e tal, as pessoas estão acompanhando com a mensagem, essa coisa toda. E lá, a mensagem, eu estava falando sobre homilética. E no ponto que eu estava ministrando, ensinando sobre homilética, eu falei sobre a grandeza de respeitar o auditório, cuidar do auditório, cuidar daqueles que estão nos ouvindo. Fantástico. E eles não podem ouvir qualquer coisa. Isso é importantíssimo. Aí entrei na mulher do fluxo de sangue, rapaz. Aí fui trabalhando o problema da mulher. Então, daí você perde aquela coisa de querer, de ter que citar vários versículos, porque tu se pega ali na grandeza do próprio texto, da passagem dela. Uhum. E eu mostrei aos irmãos que Jesus não estava preocupado só com o físico. Ele se preocupou em curar a mulher por completo. O físico. Está curada, tchau, vai embora. Hoje, parou, né, o movimento. Não, e hoje, ainda citei o outro lado, hoje está curada, vamos aproveitar e promover o sensacionalismo. E aí, como é que foi? Entendi, a cura entendi. E tal. Entra, dá o teu testemunho, bota microfone na boca e vira um sensacionalismo. Jesus, eu disse ali na pregação, está no Facebook, eu disse na pregação que o Senhor, ele saiu do foco. Ele sai do foco e apresenta a necessidade da mulher e trata da mulher por completo. Por quê, pastor André? Curada, vai embora, ó. Tchau, até a próxima. Até o próximo a ser curado. E o que seria daquela mulher se ela, em 12 anos, perdeu tudo o que tinha? E o convívio dela era com os leprosos. Porque a doença roda dela, de amizade, a doença dela era de imunda. E os imundos segregada. Eram junto com o leproso e tudo. Ia morar onde? Viver com quem? Só que agora ela era curada e pela lei não poderia voltar àquele convívio. Então ela tinha tem que reagir. Tem casa mais. Não tinha. E agora não tinha casa, não tinha mais nada. Então ela tinha que reconquistar tudo. Aí Jesus cura do físico e cura também da alma. Uma das frases que Jesus usou para aquela mulher, fantástico. E eu falo no... Eu falo, eles colocaram no Facebook, né, a história. Ele fala para a mulher assim, filha, é a primeira e única vez que Jesus chama alguém de filha na Bíblia. Ele traz a mulher ao convívio familiar, porque 12 anos isolada da sociedade. Ele traz a mulher ao convívio familiar social.
Segunda frase, ele fala para a mulher assim, atua, ele estimula aquilo que estava dentro dela, ele sai do foco. Ele poderia fazer uma propaganda tremenda, né? Eu, meu poder, eu a fiz, minha oração forte. É isso aí, a minha campanha, mas ele fala, atua, tu tem alguma coisa de bonito ainda. Depois que gastou tudo, você ainda tem algo dentro de você importante. Uau. A tua fé. Aí ele usa a terceira frase. Te salvou. A palavra salvação no original quer dizer saúde total e completa. Não é só o físico, é também a mente e é também a alma. Então, a pessoa curada da mente, do físico, da mente e da alma, está pronta. Eu vou usar uma linguagem aqui corriqueira, que não é o normal, tá? O normal é bíblico. Está pronta para correr atrás de tudo de novo na vida. É. Só que para Jesus não é correr atrás, é igual o Zaqueu, correr adiante, é correr na frente. É. Mas a mulher estava pronta para conseguir tudo de novo. Eu admiro muito esse dom, às vezes, que Deus dá da pessoa pegar e... Porque a Bíblia tem isso, cada palavra ali colocada... tem uma abordagem, um significado, um porquê. Claro. Como você falou, você pegou uma frase e tirou quatro aplicações e uma aplicação de cada palavra. Vou para um rápido intervalo. Na volta eu vou falar um pouco também sobre 14 dias de crente, já pregou a primeira mensagem. Então, 15. Imagino o que Deus vai fazer pela frente. E vou falar um pouco também sobre as obras literárias e como Deus tem usado o pastor Laurinho. Volto já, não sai daí. Estou de volta com o pastor Lauri. Eu estou segurando aqui 6 dos seus 9, acho que até hoje 9 livros. 9 livros. Para quem pregou a sua primeira mensagem com 15 dias de crente, tá, já está bom. De lá para cá, foi uma paixão pela Bíblia, pela leitura? Foi. E eu comecei a pregar, eu não tinha agenda na época, né? Eu comecei a pregar Central do Brasil. Campo de Por Santana. Por conta própria mesmo, não foi assim, pastor, vai lá evangelizar. Não. Você sentiu própria. Com perigo de, vou pegar aí. Vou era pegar. Um jovem lá da igreja, fazia isso, e depois eu fiquei fazendo sozinho, depois comecei a namorar minha esposa, casada até hoje, e ela ia comigo, ela cantava, né, porque eu cantando tem que ver, rapaz. Que nem é eu. Nem ver. Então, ela cantava um hino da harpa e eu entrava pregando, isso nos trens da Central do Brasil, aqui no Rio de Janeiro. Aí eu pregava na Central do Brasil, eu pregava na Quinta da Boa Vista e pregava nas praças, Praça de São João de Meriti, enfim, dentro de ônibus e dentro de trem, porque eu não tinha agenda na época, então eu aproveitava. Aí depois Deus foi abrindo portas, né, agenda, preservando um pouco a voz, aí parei de pregar assim, ao ar livre, sem microfone, sem nada. Bom dia, boa tarde, estamos aqui para falar de Jesus. E começava a pregar. Ia embora. Meu Deus. Embora. De lá também, dessa expressão, vieram inúmeros livros aqui. O Lamento de Israel, só cita rápido aqui, lugar. Botar aqui até para ver, tem como botar aqui? O Lamento de Israel, chorando às margens do... Isso aqui... Do rei da Babilônia. É o Salmo 137. É um salmo que... Você fez um livro em cima do salmo. Em cima do salmo. É um salmo maravilhoso, junto às margens do rio, da Babilônia, choravam e tal. É um texto extraordinário, fiz o livro. Aí aqui tem Lugar Excelente. Lugar Excelente é a vida de Mefibosete, de Lodebar a Jerusalém. Ele era neto de Saul, filho de Jonatas, e 20 anos depois é lembrado por Davi e volta ao trono. Uau! Aqui, ó, do triunfo ao caos. A vida do rei Uzias. Aí ele... Ele reina 52 anos, próspero, abençoado, até o dia que entra soberba no coração dele. Eita, e ele torna-se leproso. Eita, é Deus. Triste, mas é. Isso aqui é interessante também, Escola Bíblica Dominical, né? A simplicidade da EBD na visão de hoje já é uma questão mais... Eu falo para professor, alunos e superintendente, trago a história, a origem. Não é da tua época, você veio depois. Foi em 1780, Robert Reich, lá na Inglaterra, fundou a Escola Bíblica Dominical. Escola Bíblica Dominical. Eu tive a honra de tirar uma foto do lado do busto dele em Londres.
Que era uma coisa interessante. Antes não se tinha tanto acesso à Bíblia como talvez a gente tenha hoje, uhum. muito mais ensino da Bíblia era uma coisa um pouco escassa. Talvez ele foi um grande... E foi interessante porque ele pagava as crianças para lhe ouvir domingo de manhã. Ok. Ele fazia agenda ao contrário, né? Ao contrário. Agenda ao contrário. Ele pagava para ensinar as crianças. Aí se agregou a ele, não vou falar o livro todo, senão o teu público não vai querer comprar. As crianças, se agregou a ele um diácono e uhum. começou a dar Bíblia e foi maravilhoso. Até chegar no Brasil, tá? E chegou no Brasil Quem também. Quem trouxe pro Brasil? No Brasil foi Petrópolis, foi Robert e Sarah Kehler. E eles também, com crianças, fundaram a Escola Bíblica Dominical no Brasil, Igreja Congregacional. Então, parecia ser alguma coisa muito voltada para crianças, que hoje é invadido, assim, nas Assembleias de Deus, talvez seja uma das igrejas, eu acho, claro, respeitando todas, mas se dá ainda um valor muito grande para a EBD, ou Escola uhum. Bíblica Dominical, o ensino de fato da Bíblia, né? Essa mensagem. É o maior curso teológico do mundo, eu sou fascinado, sou apaixonado pela escola. Eu nunca faltei uma Escola Bíblica Dominical na minha vida. Quando eu estou viajando, estou ministrando lá. Então, está domingo de férias, de procura manhã, alguma igreja para poder participar. É, domingo de manhã. A gente só tem 3 minutinhos, esses dois são interessantes. Interessante. O regimento interno que a igreja precisa. O último capítulo eu falo a história do avivamento até chegar num lugar que acho que você conhece um pouquinho. Daniel Berg, Parazinho, e Belém. O meu Belém. Pará. E esse aqui também, interessante. Santificação na visão da pós-modernidade. Isso me levanta muita curiosidade. Porque quando a gente fala de santificação, de novo, os crentes falam... Qual é o cerne, mais ou menos? Como é que eu poderia resumir? Eu mostro que em pleno século XXI, nesta era pós-moderna, onde a promiscuidade, moralidade, prostituição, vício, mentira, os engoldos, as falcatruas e tantas desgraças têm acontecido no seio da sociedade, nós ainda podemos ter uma vida de santidade. Tem essa coisa de hoje é mais difícil do que antes ou não? Sempre não, foi difícil. Não tem. Sempre foi difícil. Sempre foi difícil e sempre foi importante e relevante para a vida cristã. E Josué fala sobre isso, capítulo 3, versículo 5. Santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Sem santificação não tem milagre. Eita Deus! E isso aqui, ó, acho que vai para a Revista Escola Dominical em todo o Brasil, em pouco tempo. Todos os contatos e se você quer adquirir, conhecer um pouco mais, a gente está colocando durante a entrevista os contatos do pastor Lauri, do site da igreja, para convites, para você também visitar a igreja e entender um pouco mais sobre isso. Um dos grandes, de fato, pregadores, mas é Bíblia purinha. Eu acho que quando eu fui assistir o pastor Lauri pregando Belfor Roxo, eu tentei contar quantos versículos bíblicos ele citava de cabeça e ainda tinha parte A e B e tudo. E citou bastante, porque ele foi um momento um pouco diferente. Sim, eram muitos pastores, alongar, né? Então, foi muito interessante e eu fiquei, de fato, muito impressionado. E até perguntei para ele, como é que o senhor decora isso? Ele até chegou comigo, André, qual é o teu versículo favorito? Aí eu falei para ele, o meu versículo é o meu... Que eu sempre começo aqui, né? Deus deu a sua palavra grande ao exército, mas parece que conhece, interpreta, o senhor faz muito isso. Qual é o seu versículo favorito? Às vezes a pessoa não entende e você interpreta para as pessoas mais ou menos o que quer dizer. O meu é Salmo 19, versículo 7. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. Eita. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Eita. É fascinante. Show. Te agradeço aqui a presença. Obrigadão, foi muito rápido, mano. Mas foi muito bom apresentar e conhecer um pouco mais e poder apresentar você também para todo o Brasil. Obrigado pela sua presença. Um abraço. Aqui. Um abraço para todo mundo também da Assembleia de Deus. Um bom sucesso. Um abração para vocês aqui, da Boas Novas, de todos do Brasil que estão representados aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no ar. Tchau, tchau.